Silvina Cabrera. And the winner representing Brazil, Flores Garrido. Campeã Miss Physique, Flores Neide Garrido, do Brasil. Naba World 2016. Os aplausos de vocês para a nossa categoria Miss Physique. Only top 3 on the stage. First, second and third place, Flores Cabrera e Claudete para uma pose. Flores, Silvina, uma pose das três. Campeã Flores Neide Garrido, vice-campeã Silvina Cabrera, terceira colocada Claudete Santana. Obrigado, graças. Só a campeã então, Flores Neide Garrido, ali está.